Ô moço, como é que eu faço pra chegar no centro de Taubaté? Centro de Taubaté? Explica pra ela, pai! Eu explico! Centro de Taubaté. É facinho, facinho. A senhora vai continuar reto. Aí, assim, bem assim, nesses fundos de bairro, até que tá tudo bem. Não tem radar. Mas na medida que a senhora pegar aquela avenida à direita, lá na frente, a senhora, olha, preste atenção, dona, a senhora conta 8 radar. Contou 8 radar, a senhora vira à esquerda. E conta mais 12 radar. Continua em frente. Dos 12 radar, vai ter uma rotatória. É até bonito. Porque tem radar de todo lado e bem no meio, né, Quequinha? Tem um negócio alto e uma câmera redonda lá em cima. Pra moda espiar a cidade inteira, tá entendendo, dona? Pra quê? Eu não sei. Mas a senhora chegou na rotatória, a senhora pega à direita e conta 12 radar. Aí a senhora vai chegar num lugar onde vai ter um monte de radarzinho. E na calçada vai ter umas maquininhas que a senhora vai pôr os dados do carro. Vai sair um papelzinho para a senhora estacionar, né? E tem que ter moeda. Se não tiver moeda, não tem jeito, né, Quequinha? Ai, não, não tem jeito. Né, pai? Mas para a senhora não se perder do centro, esse lugar vai estar cheio de marrãozinho. Com uma maquininha na mão, assim, anotando os números da placa do carro, entendeu? Não sei por que que eles fazem isso. Mas a hora que a senhora vê que tem radar, tem maquininha, tem marrãozinho, anotando as placas do carro, pronto, dona, a senhora chegou no centro de Taubaté. Não é, Quequinha? É, meu bem, eles não conhecem é nada. Vamos embora. É, dona, pelo jeito é a senhora que não conhece Taubaté. É lasqueira!